Sempre que a gente precisa tomar uma decisão, surge certa insegurança, não é mesmo? E quando a gente toma a decisão, surge um sentimento de dúvida. Será que a decisão tomada foi a decisão certa? Isso tudo deve estar na cabeça do técnico Mano Menezes, que tem toda esta semana para decidir o Internacional do meio para frente para enfrentar o Caxias no sábado em Caxias do Sul. Não se sabe se Alan Patrick vai jogar. Eu colocaria Matheus Dias, Johnny e adiantaria o Depena no lugar do Alan Patrick, onde o Depena rende muito mais. E no ataque, eu escalaria os três, Pedro Henrique, Luiz Adriano e Wanderson. E digo isso porque eu estou lendo nas redes sociais os torcedores dizendo: ah não, tem que jogar o Luiz Adriano e o Wanderson, porque o Wanderson tem 6 assistências e 1 gol. Pois eu defendo o Pedro Henrique, que tem 8 gols, é o goleador do Campeonato Gaúcho. E com os três, o Inter ganha um grande poder de ataque. O que que você acha? Tem que jogar Pedro Henrique, Luiz Adriano e Wanderson? Ou Pedro Henrique e Luiz Adriano? Ou Luiz Adriano e Wanderson? E colocar 4 no meio campo? Pois é, esta é uma decisão que deve estar passando pela cabeça do técnico Mano Menezes e a sua comissão técnica.